Bom, eu fico muito satisfeito que a TAP tenha lucros. Espero que seja uma boa notícia para todos e que ninguém ache que seja um excesso a TAP ter lucros. Segundo lugar, acho muito positivo que a privatização se faça sem ser sob pressão. Sabemos do passado que privatizações feitas sob pressão não dão bom resultado. Recentemente o Tribunal de Contas publicou uma auditoria solicitada pela Assembleia da República ao contrato de privatização da ANA e acho que é uma boa ilustração do que é que significa privatizar sob pressão. O facto de podermos privatizar sem ser sob pressão permite, obviamente, que o Estado o faça em melhores condições. Como se recordarão, todo o processo estava preparado do ponto de vista das decisões que o Governo tinha que tomar para a contratação dos consultores, para o calendário. Bom, naturalmente o novo Governo tem toda a legitimidade para tomar a decisão que entender, de acelerar a privatização, decidir não privatizar, privatizar mais, privatizar menos, a quem privatiza. Bom, isso aí já cabe naturalmente ao novo Governo tomar essas decisões. Enfim, deixamos a companhia felizmente hoje recuperada do risco de, em que estava em 2020, como muitas companhias tiveram em todo o mundo, de colapsar devido à pandemia. Hoje está, felizmente, numa boa situação. Havia muitos interessados. Acho que os resultados da companhia só farão aumentar o número de interessados em serem parceiros do Estado ou na partilha do capital ou na aquisição da totalidade do capital, mas isso caberá ao novo Governo decidir.